Olá, Vida de Mulher está no ar. Eu estou aqui mais uma vez na Touch Massage com a Andréia Oliveira e hoje nós vamos falar sobre o quê? Radiofrequência. Radiofrequência. Sabe o que é? Não? Então vem descobrir. Estamos de volta com a nossa modelo oficial, né? Daniele Carvalho. Virou oficial, né, André? Virou oficial. Pra Touch Massage. E vamos lá, me conta tudo sobre esse procedimento. Nós vamos mostrar hoje a radiofrequência. A radiofrequência, ela vai trabalhar o colágeno natural da pele. A gente vai aplicar e vai chegar na temperatura de 50 a 60 graus na camada mais baixa da pele. E esse calor vai acionar o próprio colágeno da pele. Esse tratamento, ele é eficaz para reduzir celulite, gordura localizada, principalmente a flacidez e também a linhas de expressões no rosto. Pode usar tanto facial como corporal. Mas não pode fazer nos olhos, né? Não pode fazer na região dos olhos, mas você pode fazer no rosto. Essa região aqui da... Essa região aqui você não pode. Ah, não pode. Nos pés de galinha. Não. Você pode fazer aqui. Nos pés de galinha não Isso. pode, tá? Na lateral aqui, nos pés de galinha, na lateral, pode-se fazer também. E eu vou mostrar pra vocês como que funciona. Ele também é feito com gel, como um outro procedimento que a gente fez na outra gravação, da cavitação. E é indolor, não sente nada, apenas um calor local. Só esquenta, né? É, apenas um calor local. Então ele é bom pra enrijecer, tirar celulite, mas o quê? Perder medida também. Perder medida. E ativar o colágeno natural da pele. Um milagre em forma de... É a revolução da estética, é a radiofrequência. Nossa, ela tá fazendo isso também na minha barriga e no interno de coxa, que ela não cismou com o interno de coxa, tá flácido, entendeu? Vamos começar? Vamos. Aí, primeiro de tudo, bota o gel, né? Isso, vamos colocar o gel. Esse é o mesmo gel que aquele transparente, só que esse que eu uso, ele não é transparente, mas a função é a mesma. Ela também faz a cavitação e logo depois faz a radiofrequência. Isso, é uma combinação, porque a cavitação, ela vai te ajudar a diminuir a medida e ela pode... causar um pouquinho da flacidez, porque as células estavam inflamadas, inchadas, no que diminui, pode dar um pouquinho de flacidez. Entendi. Então, em seguida, eu aplico a radiofrequência para que ajude a combater a flacidez. A flacidez, entendeu? Entendi. Então, é muito bom para grávida também, né? Depois de, no pós-parto, né? Num pós-parto, sim, mas durante a gravidez, não. Não, né? Durante a gravidez, a grávida pode fazer apenas a drenagem linfática. Uhum. É um procedimento indolor, apenas um calor local. Esquenta bastante, né? Isso. Dá um quentinho gostoso. Tem que estar sempre em movimento com o cabeçal, porque senão, se você ficar com ele parado, você vai queimar a pessoa de dentro para fora. E é um procedimento que você vê resultado em quantas sessões? A cada sessão você vê um resultado. Depende de cliente para cliente, como o corpo reage. Uma pele bem flácida. Assim. É, a cada sessão você já percebe uma melhora. É. Quem teve filhos ou quem tem engordou e depois emagreceu e tem bastante flacidez nessa área, bastante pele, a radiofrequência vai ajudar muito para enrijecer esse tecido, renovar esse tecido. E é uma sessão de quantos minutos? É uma sessão de 30 minutos. Em cada área a gente pode fazer com quanto tempo? De 20 a 30 minutos no abdômen e depois eu faço uma drenagem. Por que a drenagem vem sempre acompanhada depois de um tratamento desse? Porque a drenagem, você vai ajudar a direcionar os líquidos e as toxinas do seu corpo para o seu sistema linfático. Como se você estivesse mandando para a sua lixeirinha mandar para fora. Uhum.
Como se a cavitação tivesse amolecido tudo, depois você vem, aí depois o outro enrijece, aí depois você vem e traz tudo. Direcionando para onde vai o sistema linfático, onde vai as toxinas e o líquido retido. E quem não pode fazer esse tratamento? Não pode fazer grávidas, pessoas que têm implantes metais, tipo marca-passo, ou que tenha algum problema renal. E depois vem a massagem em conjunto, né? Isso. Sempre drenando. Sempre termino com massagem, direcionando. E ela aperta. Ela é forte. Quanto tempo você está aqui? Nos Estados Unidos? Nos Estados Unidos estou há 20 anos, morei 16 anos em New Jersey e há 4 em Orlando. Me formei em New Jersey, foi quando eu resolvi estudar massagem. Uhum. Sou formada em New Jersey. E recomecei aqui há 4 anos atrás, sem conhecer ninguém em Orlando. O recomeço sempre é difícil, mas você é uma guerreira, né? Tem que persistir. Meu lema é persistência. E ela tá ampliando, né, os projetos, você vai fazer, vai abrir filial, né? Isso, nós vamos abrir a primeira franquia da Tote Massage, que vai ser em Boca Raton, brevemente. E temos planos de um spa e também temos nossa linha de cosméticos agora. Muito chique, gente. Em breve nós vamos falar sobre isso pra vocês, que ela tá com creme de massagem. Ah, tem muita novidade pra vocês. Agora eu quero saber da Daniele. Daniele, vem cá. Você ali, a cavitação e a radiofrequência, né? Uhum. E o que, que você tá achando desses benefícios? Ah, o benefício é eu me sentir melhor, me sentir mais leve, mais magra. E que essa união desses dois tratamentos são maravilhosos pra mim. E tô reduzindo bastante medida com essa junção. Espero que vocês tenham gostado. Obrigada, Andréia. Obrigada, Daniele. Obrigada, Ju. Obrigada, Vida de Mulher. Mais uma vez. E a gente se encontra no próximo programa Vida de Mulher. Até lá.